21 anos de aterro. Eu já vinha com meu pai desde criancinha mesmo. Aterro em tudo, né, cara? Pô, é o espaço nosso que a gente tem que correr atrás do nosso sonho de mostrar nosso futebol. Que fez o melhor campo público do país e quer ver crescer aqui os melhores jogadores. É muito bom jogador por aqui, né, Tony? Mas esse jogo promete, hein? Pelada no aterro. O aterro do Flamengo é o Maracanã das peladas no Rio. Em ambiente tão tradicional, um peladeiro confesso. Eu rodava o subúrbio todo atrás de pelada, a gente fazia time contra. Craque com alma de peladeiro.